Olá, boa noite. Aqui estou para dar uma dica muito importante para vocês. Quando o gato deixa de comer, o que devemos fazer? Vamos ao colega veterinário e nesse colega ele nos prescreve uma receitinha. Começamos a dar medicação para os nossos filhotes, que são os nossos gatos, e eles não melhoram. O correto seria o quê? O correto seria fazermos pelo menos alguns exames. O mais básico de todos, que é um hemograma completo, vamos ter a possibilidade de ver se ele está anêmico ou se ele está com alguma infecção, inflamação, se tem alguma coisa de errado nesse sentido. Para podermos atuar também com medicações, tratamentos e direcionando um possível diagnóstico. É muito importante fechar o diagnóstico para acertar em cheio no tratamento. Porque se a gente não faz isso, a gente pode ficar dando tiro pro escuro, entende? Por exemplo, outro exame muito importante para um gatinho que deixa de comer ou diminui o apetite: ultrassom abdominal. Nele vamos ver, inclusive, se o gatinho está vomitando, se é por causa de um espessamento no duodeno, que é uma porção do intestino, que geralmente quando fica espessadinha ou plissada, eles começam a vomitar. E o que é plissada? Plissada é quando ela fica toda enrugadinha. Geralmente isso se nota em corpo estranho linear. Sabe o que é isso? Quando o nosso gatinho adora comer aquela linhazinha do tapete, aquela linha que saiu da ponta de uma cortina, enfim, linhas. Vocês sabem de monte como muitos gatos adoram mastigar linhas. E quando tem agulha, então? Veja, apenas nesses 2 minutinhos de conversa pudemos ver que não é só chegar no veterinário, pegar uma receita para um remedinho e começar a medicar quando ele deixa de comer. Temos que ver se não é por uma causa obstrutiva, uma dilatação na parte de ductos biliares, se não é por causa de uma inflamaçãozinha no pâncreas, etc. Porque senão vamos dar às vezes só um anti-inflamatório que não vai estar fazendo nada. E dentro do seu gatinho uma bomba relógio pode estar a ponto de querer implodir. Então sempre peça mais exames e abra a mão um pouquinho para fazer esses exames, porque às vezes gastamos um pouquinho mais, mas economizamos um tempo precioso em busca de fechar um diagnóstico para tratar com precisão nosso gatinho. Essa foi a dica de hoje, espero que tenha ajudado você. Um forte abraço e qualquer coisa, escreva para mim no inbox, tá bom?